em que eu vou assinar uma mensagem e enviar ao Congresso Nacional um projeto de lei de decreto, um projeto de decreto legislativo que visa dar celeridade para que as coisas atendam à necessidade do Rio Grande do Sul nesse momento de calamidade. Decreto para facilitar, é o primeiro passo para as coisas começarem a andar, porque eu disse no Rio Grande do Sul, e vou repetir agora, esse é o pensamento do Lira, é o pensamento do Pacheco, é o pensamento do governo, é o pensamento dos ministros. Nós vamos fazer tudo o que estiver ao nosso alcance para que a gente contribua com a recuperação do Estado do Rio Grande do Sul, com a melhoria da vida das pessoas e facilitar naquilo que a gente puder facilitar, obviamente que dentro da lei, a vida do povo gaúcho. Então, vou assinar aqui a mensagem e esse é o primeiro de um grande número de atos que nós vamos fazer em benefício dos nossos irmãos do Rio Grande do Sul.